Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vamos falar dela, B125, que ganhou sua versão da... Assim, tá um pouco assim... Como é que eu posso dizer isso? Tô vendo uma comoção na internet da mesma forma que foi com a Pop, quando a Honda veio, né, com esse novo modelo aí, da Pop, sem a embreagem e tudo mais. Parece que agora se estendeu até na Biz, meus amigos, exatamente. E o painel agora da Biz... Tá deixando uma galera bem revoltada, porque estão falando que agora a Honda se superou quando o assunto é enxugar custo, né, Marcelo? Mas sabemos que o valor final na loja é o que importa, né? E essas motos, com toda certeza, vão ganhar aumento na loja, tá, meus amigos? Não vai esperando que vai ganhar desconto, que o preço vai baixar, porque aqui no Brasil, raramente alguma coisa dessa... acontece. Para acontecer algo do tipo, a moto tem que parar de vender ou então ter uma queda muito grande nos seus emplacamentos. Mas quando o assunto é Honda aqui no Brasil, você sabe que para acontecer algo do tipo demanda mais tempo, né? Então vamos discutir nesse vídeo, vou falar para vocês o que eu acho, né? Se foi um acerto, na minha opinião, se não foi, né? Se vale a pena o dinheiro, se já não compensa ir para outra categoria de moto do que pegar uma Biz agora. A gente vai esclarecer tudo nesse vídeo, beleza? Então, se você gosta de vídeos com essa dinâmica, peço para que você se inscreva, deixa o like, comenta aqui o que você acha, tá, da nova Biz, e também se você precisar de um seguro, aqui ó, Corretor Santana, aqui na descrição tá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá, fala que veio pelo Garagem Notícias, beleza? Então bora! Pois bem, meus amigos, cá estamos nós, o site Motul, e aqui já começa daquele jeito, né, Honda Biz 125 2025... é lançada com preço de 12 mil, isso aqui é PPS, tá? PPS, não vai assim pelo título da matéria, não, porque tem muita gente que, pô, 12 mil... Não, PPS, tá, meus amigos? PPS, preço público sugerido, beleza? Chega na loja, né, a palhaçada é outra, mano. Chega na loja lá, eles vão querer empurrar o frete, você, vai ter o ágio também, que eles vão querer cobrar, então... Vai devagar, tá? Segura a emoção. Ei, segura o coraçãozinho, tá? Então vamos lá. Segunda moto mais vendida do Brasil ganhou um novo motor menos poluente. Hã? E agora possui versões ES, EX, enquanto a B110 deixa de ser vendida. Topo de linha com LED sai por R$14.970. Conheça detalhes. Topo de linha, né? Então a gente vai ver algumas imagens aqui pra gente entender o que, que a galera... tá meio que reclamando dessa moto, tá? A Biz é uma das motos mais vendidas aqui no Brasil. E lógico que qualquer mudança que aconteça, né, nessas motos, vai ter uma repercussão muito grande, né? Olha o painel. O painel é o mesmo painelzinho da Tornado. Pra quem não sabe, a Tornado ganhou esse mesmo painel aqui. É um painel, meus amigos, que eu já vou adiantando pra vocês, que já vinha sendo pensando... Eles já vinham pensando nesse painel e vai chegar em mais motos aqui no Brasil, viu? É um painelzinho... completo, né? É um painel, mas é um painel ultrapassadíssimo. Já é muito ultrapassado esse painel e a Honda tá trazendo em cada vez mais modelos. Olha só, para vocês terem uma ideia, tá? Eu vou achar aqui o painel da Biz do ano passado, só para vocês terem uma ideia. Olha só para vocês terem uma ideia. Olha só para isso, tá? É um painel com display maior. Eu sei que o visor aqui dentro, ele é menor, é pequeno também, mas comparado de um para outro, você vê que aqui, ó, já já teve uma enxugada no custo insana, né, meu amigo? Olha assim, olha só pra você ver o tamanho do vidro da versão 2024, olha só. Repare aqui, ó, tem o displayzinho no meio, que é a mesma coisa, mas olha o tamanho desse painel pra esse daqui. Olha como é que, tá ligado? Enxugar o custo é um custo bem menor de produção, tá certo que o painel aqui também deixa um pouco a desejar, né? Mas nada muda o fato também que agora, meus amigos, eles conseguiram deixar tudo que tava grande num displayzinho pequeno, né? A gente pode ver que a seta já era toda bem trabalhada de um lado pra cá, pra esquerda, pro lado, direita do outro. Você vê que era um painelzinho que tinha um trabalho a mais, um jogo de luzes mais interessante. E na versão desse ano, enxugaram o custo e jogaram pra lá. A questão do design, tá? Se a gente pegar aqui a versão 2024, vamos pegar a versão 2023 pra gente dar uma comparada, tá? Bem na carenagem aqui, você vê que já teve, né, mais um modelo diferente aqui, né? Você vê que colocaram LED aqui agora, você vê que a seta aqui tá... Enfim, né? Comenta aí o que, que vocês acham, tá bom? Estão falando aqui que ficou melhor agora a iluminação e tudo mais, o painelzinho já me pegou um pouco, na lateral a moto não mudou, foi mudanças sutis. Vamos ver agora a lanterna de freio para ver se teve alguma mudança. Aparentemente, não tô vendo mudança nenhuma, tá? Ó, a lanterna de freio é a mesma. É a mesma aqui, vamos voltar.
olha só, é a mesma traseira de uma moto para outra, não muda nada, ou seja, aqui também não teve mudança. Teve algumas coisas bem sutis na moto, sabe? É mais por conta do painel mesmo e aqui no porta-objeto, que agora também tem a tomadinha USB na moto, tá? Freio CBS ainda tá, que é o freio combinado, para quem não sabe, e aqui ainda tá com o freio a disco na frente, não ganhou o freio ABS. E também parece que teve uma mudança aí no motor, tá? Vamos dar agora uma conferida no que eles estão falando do motor. Aqui eles falam, né, sobre o preço, e agora topo de linha R$14.970, um aumento de R$330 da versão 2023, é isso mesmo? Vamos lá, um acréscimo de R$330, olha só que acréscimo, né, meus amigos? Que acréscimo, a moto, você vê que ela enxugou o custo, mas ainda tem um acréscimo aí na moto, né? Então olha aqui, novo motor de série 23,9 cilindradas, visual repaginado, luzes de LED na EX, porta-objetos abaixo do painel, retirada do pedal de freio, olha só, entrada USB, novos painéis, um novo painelzinho, enquanto embaixo do assento o espaço foi otimizado, tá? Vamos ver aqui agora o que isso significa. O motor teve um ganho de potência, né? Teve ali 9,53 de cavalos a mais do que a versão anterior. A questão do consumo ainda ficou, né, na casa dos 62,8 quilômetros com 1 litro de gasolina. E aqui é onde está a principal mudança, na minha opinião. Para as trocas de marchas, a motocicleta segue equipada com um câmbio semiautomático de 4 marchas, sem manete de embreagem. Esse dispositivo é do tipo rotativo, assim, ao chegar à 4ª marcha, é possível passar diretamente com o neutro, mas somente quando a moto está parada. E segundo a empresa, não houve alteração na transmissão secundária e também no escalonamento de marchas, porém a BCL 25 recebeu a nova corrente de 420 no lugar da 428, beleza? E aqui ele falou mais sobre o pedal do freio, olha lá. Onde está o pedal do freio da Bis? A resposta é que ele não existe mais, tá? Não existe mais. O item foi substituído por um manete no lado esquerdo do guidão e agora é responsável pela frenagem traseira. A ideia da empresa foi deixar o modelo mais parecido com scooters, que costumeiramente possuem freios assim. Aí que pega no que eu queria falar pra vocês. A Bis, ela já tinha essa peculiaridade de ser uma Cub, né? Se você quer uma moto parecida com o scooter, já vai pra um Elite, por exemplo, né? Não faz muito sentido isso aqui que a Honda fez, tá? Tirar, isso aqui pra mim nada mais é que enxugar o custo mais um pouco, né? Pra aumentar a margem de lucro máximo que eles conseguem, tá, meus amigos? E ainda assim, mesmo você vendo que teve ali uma enxugada de custo no painel, né? Teve algumas coisinhas ali que eles deram uma amenizada. Você lembra que o vidro do painel era maior, com luz de LED, uma de cada lado do guidão. Agora tá tudo dentro de um displayzinho pequenininho. Arrancaram o pedal de freio também, que agora é no manete. Então, assim, pra deixar mais parecido com o scooter, isso aí não faz sentido nenhum, na minha opinião, tá? Quem quer uma scooter, né? Pega ali uma Elite 125, né? Pega uma Elite, então, que já é uma scooter. A Bis é uma Cub. Então, quem pegava uma Bis, pegava a Bis por ela ter essa peculiaridade de ser uma Cub e não ser uma moto voltada para a scooter, né? Isso que eu vi muita gente reclamando. No mais, não tem muito o que dizer dessa moto, né? Muitas das coisas da Bis 2023 foi mantida. Agora, a não ser algumas coisas, né? Que o pneu sem câmera e tudo mais, na versão mais completa. Mas, assim, tirando tudo isso, a moto é, sem sombra de dúvidas, uma das mais vendidas no Brasil, vai continuar sendo, mas é isso só pra gente ter uma noção de como que tá o modus operandi aqui no Brasil agora, né? Maximização de lucro, meus amigos, maximização de lucro. Eles falam, ah, ganhou isso, ganhou aquilo, mas pro consumidor comum isso não quer dizer nada, isso não muda nada. Painel ainda, que era maior, ficou menor, né? Também teve ali algumas mudanças no motor, basicamente é a mesma coisa, a mesma base que vimos na Pop, é a mesma coisa, tá? Pra deixar a Pop mais inclusiva, isso é mentira, tá? Isso aí é papo boi dormir, papo assim, sei lá, né? Comenta aí o que vocês acham, eu acho que não cola. Na minha opinião, nada mais é do que uma maximização de lucro, né? E pelos comentários que eu tenho recebido aqui no canal, pedindo pra falar sobre a Bis, a galera não gostou muito, tá? Não foi muito bem aceita essa mudança da Bis, né? Se é que podemos considerar isso como mudança, mas a gente já viu isso na Pop, estamos vendo na Bis agora, né, com o painelzinho desse tamaninho, olha só o nível, cara, os caras encurtam o painel pra manter ali, né, ganhando dinheiro daquele jeito, mas não traz, não coloca aberto, esquece, meu Deus, esquece, a Honda não vai fazer isso, tá bom? Tá vendendo, e aí eu sei o que importa, você acha que a Honda vai mudar? Nunca, mas
fazer o quê, né? Ainda vai vender bastante, porque como muitos dizem aqui no canal, né? Quando muitos rondeiros, Honda é Honda, né, pai? Tamo junto, vejo vocês no próximo vídeo, é nóis e fui!